aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, é o seguinte, eu tô próximo ao local, correto? Aonde muitos me passaram informação de uma casa totalmente assombrada. Pessoal, essa casa, ela já foi derrubada, ela foi demolida, tem alguns anos atrás, certo? Mas o local, por ser muito comentado pelas pessoas na cidade, tá? Eu resolvi vir, tá? E filmar pra vocês próximo a ela, porque agora não existe mais nada, nem os tijolinhos, o mato já cobriu, correto? Só que logo ao lado dela, uns 100 metros ao lado dela, tá? Eu fiquei sabendo também de uma informação de uma casa construída no meio das árvores, correto? Onde fica muito próximo e lá também acontece coisas, vultos, as pessoas passam na estrada de carro, porque é uma estrada que relaciona a estrada principal ali de asfalto, certo? Então os comentários são bastante na cidade, correto? Então eu vim para fazer essa filmagem e ver se a gente consegue relatar alguma coisa. Vamos aí, então, com mais um Memória Sobrenatural. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Tava dando um zoom ali, pessoal. Sentimento de ter passado aqui algo aqui do nosso lado. Bom, como eu falei pra vocês aí na abertura, certo? Logo ali ao lado, certo, pessoal? A estrada descendo lá, ó. Logo ali, ó. Não está longe daqui. Tinha a casa, correto? Aonde muitos moradores da cidade próxima aqui relatam que a casa que havia ali, certo? Era muito assombrada mesmo, correto? Infelizmente, essa casa já foi destruída tem alguns anos, tá? Ela foi demolida. Nós vamos estar entrando aqui ao lado, correto? É isso aí, vamos passar aqui. Cair pra dentro. Tem muito bicho aqui, ó. Voando. Por causa da lanterna também. Certo? É isso aí. Tem muitas árvores aqui, pessoal. E o comentário daqui do local não é legal, entendeu? Não é legal. Opa, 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 opa. Vamos lá. Estranho sentimento que eu tive logo ali agora. Mas é isso. Tem alguém aqui? Pessoal, é muito perigoso o local, certo? Tem que olhar bem o chão aqui, ó. Devido cobras, tá? O local é bem propício aqui pra cascavel, jararaca e esses outros tipos de animal peçonhento aí. Não é legal, entendeu?
Você é louco. Se eu tomar uma mordida de um animal desse aqui, ó, esquece, pessoal. Acabou o deadline. Que a cidade mais próxima aqui que eu posso tomar uma injeção aí contra isso aí, tá longe, hein? Mas é isso aí. Vamos cair pra dentro. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Se tiver alguma entidade aqui por próxima, que se apresente. Eu tô pedindo. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Você é louco, cara. Eu juro que eu vi um negócio pra cá, ó. Deixa eu focar melhor aqui, pessoal. Cara, eu juro que eu tô vendo alguma coisa ali, ó. Eu juro que passou alguma coisa ali, ó. Cara do céu, pessoal, cara, vocês não tem noção, cara. Olha isso, ó. Olha isso, como eu tô começando a me arrepiar, ó. Olha isso, ó. Olha isso aí, arrepiando na frente de vocês, ó. Olha isso, ó. Ó. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu. Gente, olha só. Olha onde que tá o carro. Olha isso, ó. Pra vocês terem uma ideia. Onde que tá o carro. Onde que nós estamos aqui, certo? Opa, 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 opa. O sentimento que eu tive agora foi complicado. Minha nossa, mano, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, cara. Cara, como pode isso? Olha isso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Opa, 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 tá pra cá. Cara, eu vi alguma coisa passando pra cá. Cê é louco. Opa, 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 opa. Você é louco. Vamos lá. Pessoal, a informação é a seguinte. Dizem aqui, ó, que construíram uma... Nós vamos por aqui, certo? Que construíram uma... Uma casinha aqui nesse meio aqui, certo?
Cara, você é louco. Como é que tá a lua? E que aqui à noite ninguém consegue encostar, entendeu? Devido ser o local daquela outra casa logo ao lado ali, tá? Lá embaixo tem a via de onde passa os automóveis, tá? Os veículos, certo? O asfalto lá. A casa ficava próxima. O motivo dessa casa ser extremamente assombrada, eu não sei, certo? Mas a turma fala que ali era complicado o local, certo? Existe alguma coisa aqui que tá me acompanhando? Pessoal, eu juro que passou alguma coisa do nosso lado a hora que eu entrei. A hora que eu tava dando zoom na lua pra vocês, certo? Eu fechei um pouco o foco aqui da lanterna pra pegar melhor aqui, pra vocês entenderem como que é o lugar, entendeu? Olha isso. Opa, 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 tô escutando. Nossa, cada hora que eu me aproximo aqui do lugar, pessoal... Nossa, eu já tô vendo. Olha isso. Olha isso, ó. Deixa eu ver se consigo pegar daqui pra vocês. Opa, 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 opa. Pessoal, toda hora escutando coisas passando ao lado, entendeu? O mato tá bem alto aqui, ó. Tá complicado aqui, certo? Tá muito complicado aqui, tá? Opa, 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 opa. Agora eu vi aqui do nosso lado, pessoal. Cê é louco, cara. Cê é louco, mano. Pessoal, eu juro, cara, eu vi passando do nosso lado, cara. Olha a altura desse mato, mano. Existe alguma coisa aqui? Opa, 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 opa. Pessoal, cê é louco, cara, eu tô vendo alguma coisa ali, ó. Eu tô vendo alguma coisa ali, ó. Cara do céu, cê é louco, velho. É isso. Tem que atravessar esse mato aqui, certo? Cara do céu, cê é louco, mano. Agora a gente tá bem perto aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Pessoal, tem como se fosse uma estrada aqui, ó. Como se fosse uma estrada. Opa, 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 eu tô sentindo alguma coisa pra cá, pessoal. Eu tô sentindo alguma coisa pra cá, velho. Que é isso? Que é isso, mano? Minha nossa, cara, escuta, escuta, escuta.
Opa, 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 opa. Cara, eu juro que passou alguma coisa pra cá. Eu juro que passou alguma coisa pra cá. É isso aí, vamos lá. Cara, eu juro, cara, eu escutei certinho no mato. Ai, minha nossa, cê é louco, cara. Que é isso, velho? Opa, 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 opa. A estrada que eu falei pra vocês, gente, certo? Aqui, ó. E aqui é o local que a turma fala, correto? Impressionante essas coisas. Cara, eu vejo toda hora alguma coisa, entendeu? Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, mano. Olha isso aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Olha isso aqui, cara. Conforme mexe esses matos, os outros não, cara. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha meu braço. Olha meu braço arrepiado. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha como é que mexe isso aqui, ó. Você quer dizer algo pra mim? Cara, tá na nossa frente, Jé. Pessoal, olha só, gente. Olha só isso, tá na nossa frente, mano. Olha isso. Olha isso, cara. Só esse mato. Só esses dois, ó. Cara, opa, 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 opa. Você é louco, mano. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso, mano. Olha isso, ó. Cara, impressionante, velho. Olha isso. Só ele, ó. Só ele, ó. Você quer dizer algo? Opa, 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 opa. Cara, os vultos passam toda hora do meu lado, velho. Você quer dizer algo pra mim? Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Parou. Parou, ó. Parou. Não, ainda tá. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Tá pra cá. Tá pra cá. Você é louco, o lugar aqui é... Ai, minha nossa. Pessoal, dizem que a coisa não é legal aí, certo? Nós vamos tá... Nós já estamos muito próximo aqui, ó. Tá logo ali. Nós vamos estar se aproximando mais. Bom, peço licença aqui do local, correto? Você é louco, mano. Tá, ainda tá balançando ali. Você é louco, mano. É isso aí, pessoal. É isso aí, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu. Você quer dizer algo pra mim? Você pode dizer algo pra mim? Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso. Cara do céu, isso mexeu, velho. Eu juro que isso mexeu, pessoal. Eu tenho certeza que isso mexeu. Você quer dizer algo pra mim? Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, velho. Cara do céu, agora arrepiei todinho, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha. Cara do céu, olha isso aqui, pessoal. Minha nossa, velho.
Cara do céu, eu tô impressionado com essa porta, cara. Eu juro que ela mexeu. Ela mexeu, isso aqui, fez isso aqui, pessoal. Cara do céu, vocês são loucos, meu. Você é louco. Sabe o que você tá filmando aqui, ó? E sentir que tem alguma coisa passando ao seu redor, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Tem alguma coisa aí? Você é louco. Parece um rosto, né? Opa, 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 opa. Você pode se manifestar de novo? Cê... minha nossa, você é louco, velho. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Pessoal, o local que tá com cadeado, certo? Minha nossa, velho. O local que tá com cadeado, não dá pra gente tá entrando. Mas eu tô filmando aqui tudo ao redor pra vocês, certo? Meu, eu tô até meio assim agora pensando como é que eu vou. Vou até dar uma afastada aqui dessa janela, porque a gente não sabe o que pode acontecer, certo? Dando uma arrumada aqui na lanterna, tá, gente? Na hora que eu sair correndo ali, ela dá uma mexida. Opa, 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 opa. Olha isso, parece que tá abrindo, né, velho? Nossa, mano. Você é louco, velho. Pessoal, é o seguinte. Pra mim tá entrando aí, certo? Eu vou ver se eu consigo retornar aqui pra vocês. Sem dúvida. Você é louco. Tá? Você quer dizer algo pra mim? Você pode se manifestar mais uma vez? Você pode se manifestar mais uma vez? Eu tô pedindo. Opa, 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 opa. Eu escutei alguma coisa pra cá. Eu escutei alguma coisa pra cá, pessoal. Ah, ai, minha nossa, o que é isso? Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. Você é louco. É isso aí. Cara, você é louco, mano. Olha isso aí, velho. Olha isso aí, pessoal. Olha isso. É isso aí. Você é louco. Você é louco, mano. Olha isso, pessoal.
Você é louco, pra mim deu, velho. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Minha nossa. Opa, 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 opa. Você é louco. A vida, a morte e a vida.